Essa é a letrinha A. O A faz dois sons. A. A. Também faz. Esta é a letrinha B. Ela faz este som. B. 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 Esta é a letra C. Ela faz dois sons. Quando a letra C está do lado da letra A, do O e do U, ela faz este som. Quando está do lado da letra E e da letra I, faz este som. Esta é a letra D. O D faz este som. D. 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 Esta é a letra E. O E faz dois sons. Ele faz. E. E ele também faz. É. Essa é a letra F. O F faz este som. Esta é a letra G. O G tem dois sons também. Quando o G está do lado da letra A, da letra O e da letra U, ele faz este som. Quando está do lado da letra E e da letra I, ele faz este outro som. Esta é a letra H. O H não tem som. Esta é a letra I. O I faz este som. I. Esta é a letra J. O J faz este som. Esta é a letra K. O K faz este som. Esta é a letra L. O L faz este som. Esta é a letra M. O M faz este som. Esta é a letra N. O N faz este som. Esta é a letra O. O O faz dois sons. Ele faz este ou esse. Esta é a letra P. Essa letra faz este som. Esta é a letra Q. Ela faz este som. Essa é a letra R. Ela faz esse som. E também faz esse. Essa é a letra S. Ela faz dois sons. Faz esse. E também faz esse. Essa é a letra T. Ela faz esse som. Esta é a letra U. Ela faz este som. Esta é a letra V. Ela faz este som.
Esta é a letra W. Ela faz dois sons. Esse e esse. Essa é a letra X. Ela faz este som. Esta é a letra Y. Ela faz este som. I. Esta é a letra Z e ela faz este som.